Que são feitos pós-jogo. A gente gera um relatório individual para cada um dos atletas que participaram do jogo. A gente gera um relatório de posse de bola, um relatório de scouts dos jogos e um relatório geral do jogo. Aqui eu vou abrir um do Fábio, por exemplo. Cada atleta recebe isso no seu iPad pessoal ou então tem à disposição nossa sala para estar observando os lances. Aí aqui a gente montou com uma arte atrativa para cada jogador. E aqui ele tem todas as informações. O goleiro, por exemplo, ele tem os gols que ele possa vir a sofrer, tem as defesas realizadas, as finalizações do adversário, o DNA, que são todas as vezes que ele toca na bola, as reposições e as saídas de gol. Aí ele só clica aqui em cima do link e tem à disposição o vídeo da defesa que ele realizou no jogo. Esse daqui contra o Guarani é a defesa do Fábio, com os replays, com toda a imagem da televisão e também à disposição a imagem da câmera aberta, né, que a gente faz também. Aqui o dos jogadores, o do Romero, por exemplo, tem os scouts de passe errado, bola roubada, falta cometida, perda de bola, divididos por diferentes zonas do campo. Então, se ele quer ver, por exemplo, uma bola roubada nessa zona, ele clica aqui e ele tem acesso a essa informação. Com isso, o Cruzeiro também está esperando o erro de passe para recuperar essa bola sair em velocidade. E o Cruzeiro já tomou a bola no meio-campo. E aí tenta aproveitar todos os. E aí a gente tem esse material à disposição para ele sempre após o jogo.